Oi gente, tudo bem com vocês? Gente, no vídeo de hoje eu vou é, descascar, né, esse abacaxi e eu vou aproveitar esta coroa. Eu pintei uma latinha, essa latinha é de leitinho, ainda falta fazer furos aqui embaixo e eu vou plantar, né, essa coroinha. É, para servir de suculenta aqui na minha cozinha, eu gosto muito, gente, de fazer isso porque elas duram bastante e depois a gente ainda pode aproveitar para outra coisa que eu vou mostrar aqui depois lá no meu quintal. Eu já fiz algumas aqui, ó. Tá vendo como que ficaram fofinhas. Olha como essa coroa está viçosa. Muito bonitinha. Aqui eu usei é uma latinha de manteiga né e as mãozinhas e os pezinhos é, são cápsulas de café. Eu não sei desenhar muito bem mas para mim está ótimo. Estou aproveitando e decorando também a minha cozinha. Aqui eu usei um pote de creme de cabelo, fiz o furinho embaixo, não pode esquecer de fazer o furinho. E este coração é aquelas tampinhas de sorvete. Então eu achei que ficou muito fofinho, então eu trouxe a dica aqui para vocês hoje. E agora eu vou descascar, não vou estar mostrando, né? Porque todo mundo sabe aí descascar abacaxi. E depois eu vou lá para o meu quintal mostrar. É o que eu faço, né? Com as coroinhas, então, gente, é se você quer ver, né? Assiste o vídeo até o final e não esqueça de deixar um joinha para mim, tá bom? Também curte e compartilhe com seus amigos, para que é, eu tenha o incentivo, né? De fazer mais vídeo, de trazer mais novidades para vocês.